Du, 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 du. Quem cantar seus males espantar. Olá, amiguinhos! Vamos aprender um pouco mais sobre música e sons? Quando falamos de música e sons, às vezes pensamos estar falando de uma coisa só, mas não. O que distingue a música de outros efeitos sonoros é a musicalidade que ela carrega. A música trabalha com notas musicais, que também são sons. Mas muitos sons que vocês ouvem, como barulho de trovão, chuva, vento, também são sons, só que não são sons musicais. Eu já falei sobre isso em vídeos mais antigos da playlist Quem Canta Seus Males Espanta. É só reverem esses vídeos para relembrar, ok? E nesses vídeos mais antigos, falei também que o som musical tem suas características. Ensinei duas propriedades do som, a altura e a intensidade. Mas por que conhecer essas características do som musical é tão importante em uma aula de música? Porque essas características ou propriedades é que tornam as músicas mais atraentes. Por exemplo, a altura do som musical, que apresenta sons graves, grossos e agudos, finos, estão praticamente em todas as músicas, assim como a intensidade. Os sons fortes e os sons fracos estão presentes em todas as melodias. Hoje, vamos aprender a propriedade do som chamada duração. Vamos pensar um pouco, amiguinhos. A palavra duração vem de durar. Isso compreende quanto tempo você ouve esse som, que pode ser longo ou curto. Ouçam bem esses dois sons que vou apresentar agora. Se vocês prestaram bastante atenção, verificaram que o primeiro som, a batida de uma janela, foi mais curto, enquanto que o assobio humano foi mais longo na sua duração. Ouçam mais dois sons e observem a sua duração, se é curto ou longo. Se vocês ouviram bem e observaram com atenção, conseguiram verificar que a sirene da ambulância apresenta um som de duração mais longo do que o estouro da bexiga, que é um som curto. Observem esses sons que vêm agora quanto à sua duração. Respondam quais são os sons curtos e quais são os sons mais longos. Vocês responderam que o som da corda do violão e o canto do passarinho são os sons mais longos, vocês acertaram. Enquanto que a batida do tambor e o ligar do interruptor são os sons mais curtos. Tudo isso que foi explicado aqui, quanto à duração do som, é para mostrar que isso também acontece com os sons musicais. Nas músicas, existem sons longos e sons curtos. Por exemplo, ouçam o início da música Noite Feliz. Prestem atenção e observem quais são os sons mais longos e os sons mais curtos.
Noite feliz, noite feliz. Então, amiguinhos, verificaram que a sílaba noi e lis do final são as mais longas? Vocês podem observar, noite feliz. Em notas musicais seria sol, lá, sol, mi, sol, lá, sol, mi. Eu espero, amiguinhos, que tenham aprendido mais essa propriedade do som, que é a duração. E aguardo vocês no próximo vídeo da playlist Quem Canta Seus Males Espanta. E não se esqueça de me deixar seu like, se inscrever no canal e compartilhar esse vídeo com outros amiguinhos que também precisam aprender música. Até mais, obrigada!